de Panamera. Larissa segunda, terça é a Bruna. Chegou quarta-feira, as duas tão juntas. Chamou para o shopping, é a Isabela. Mas lá tá moiado, já tem a Rebeca. Falei para ela que vou na minha prima. Mas isso é mentira, eu vou lá ver a Letícia. Melissa, Raíssa, são duas amigas. Se uma descobrir, pode ir pra que sou da briga. Sabe como é, nós não tá a pé. Tamo no rolê, rodeado de mulher. Pode chamar nós de cachorro, cafajeste, que nós não presta nem um pouco. Tu merece. Tu tá falando que eu sou capetinha, mas nós é um anjo. Pergunta pra sua amiga. Tem, pode chamar nós de cachorro, cafajeste, que nós não presta nem um pouco. Tu merece. E tu tá falando que sou capetinha, mas nós é um anjo, pergunta pra sua amiga. Mariana, a Giovana, a Ianca, a Fernanda, Amanda, Juliana, Tawana, tô bacana. Hoje é sexta-feira, sabe como é. Liguei pra Milena, marquei com a Esther. A Vitória, só história. A Sofia, só mentira. A Thaísa, iludida. E a Laura, para minha. Thalita ligou e talvez vou atender. Com quem que tu quer falar? Quero falar acontecer. Aqui é o VIP, quero pegar tua amiga. Pode trazer Yasmin, Beatriz e a Silvia. E pô no meu Whats, é a Tainara. Os menino é chave, tem Tamara e tem Samara. Vai! Pode chamar nós de cachorro, cafajeste, que nós não presta nem um pouco. Tu merece. Tu tá falando que eu sou capetinha, mas nós é um anjo, pergunta pra sua amiga. Pode chamar nós de cachorro, cafajeste, que nós não presta nem um pouco. Tu merece. E tu tá falando que sou capetinha, mas nós é um anjo, pergunta pra sua amiga. Mas nós é um anjo, pergunta pra sua amiga.